Alô malta, vamos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou ver a Ripley. É? Do Alien. Saiu agora. Bem, segunda versão. Aqui está. Novas caixinhas azuis. Esta Ripley tem uma particularidade engraçada, que toda a gente diz mal desta cabeça, desta cara. Mas, epá, não sei. Vamos ver juntos, né? E depois tenho aqui a outra anterior que saiu. Vamos fazer aqui a comparação, tal como fiz com o Dallas, para vermos as grandes diferenças entre as duas figuras e se justifica a compra desta ou não. Posso já dizer que esta traz mais acessórios, um deles muito desejado pelos fãs da NECA. E o outro não tanto, mas que faz todo o sentido de estar aqui. E além de trazer uma nova versão do Jones. Pois, finalmente chegámos à altura em que eu vou falar do nono passageiro. Que o Alien cá é conhecido por Alien, o oitavo passageiro. Mas não é o oitavo passageiro. Não é? E o Jones, pá? O Jones estava cá. O Jones é o oitavo passageiro. O Alien é o nono. Já? Agora que tiramos isso do caminho, vamos lá. Ver a Ripley. Nestas suas caixinhas novas azuis. E eu ainda não cheguei a ler o que diz aqui. Diz o mesmo em todas as caixas. Diz a mesma na caixa do Dallas. Diz a mesma. Está ali. Caixa do Dallas está ali. Diz o mesmo na caixa do Prototype Suit, que está ali. E deverá dizer o mesmo nas outras todas. No Brett, no Parker, no Ash, no Kane. No Bloodied Big Chap, que é os próximos que vêm aí. O Bloodied Big Chap, o Parker e o Brett. O Kane, o Ash, como eu já disse, e o Kane, em princípio, o Kane. Também acho que vão ser os dois exclusivos. Vamos a ver se vão cá chegar ou não. Seria fixe. Finalmente vamos ter o Kane com a cara do John Hurt. E o Ash é sempre o Ash. Ainda por cima, muito boa, muito bem sacado e com uma excelente presença com o Ian Holm, que morreu há mês e tal, 2 meses. Ora então, a Ripley. Ripley com o seu lança-chamas, o Jones, o Motion Tracker e a caixa do Jones, que é o que a malta queria bastante. E a caixa do Jones é giro. Como é que isto bomba? Aqui. Fecha esta. Fecha esta, tranca com esta. É uma coisa assim. E segura aqui. E ali fica o Jones. Está fixe. Abre. Abre. E aqui está. Bem bacana. Bem fixe, bem pensado. Está. Gostei, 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 gostei. Aqui, o Motion Tracker é uma coisa de um tamanho brutal. Está fixe. E agora o Jones finalmente fica sentado. Mas só tem aqui uma swivel head. Podia ter também um bocadinho mais de movimento. Mas finalmente conseguimos pôr o Jones sentadinho, que não caia, ao contrário dos outros. Estão sempre a cair. O lança-chamas. E o Ripley. Vamos então cortar.
aqui a nossa alienzinha hoje. Agora está-lhe aqui a dar para dormir. Está aqui sossegadinha, pelo menos. Não chateia muito. Ora. Sapatinho branco. Ao contrário do outro, que é azul. Estou ali a olhar para a outra. Já vou mostrar a outra. Aqui o símbolo da Nostromo. Aqui também. As diferenças. O fato, pelo menos, não parecem ser assim muitas. Já vamos ver. Isto. Assim na mão e este não sei se dá, não dá outra vez, este também não dá, só assim. Assim dá. Porque esta fivela não é grande o suficiente para poder pôr a tiracolo. E depois faz muita força aqui no encaixe da mão e a mão cai. E sai. Eu já sei como é que é. Tanto esta Ripley como a outra Ripley, como a Amanda Ripley, que usam o mesmo modelo, têm este pequeno problema com esta fivela. Dá para pôr à tiracolo, mas não dá para agarrar. Dá para pôr assim, tentar não fazer muita pressão para saltar a mão. Mas pronto, dá assim uma outra imagem. Yeah. Está fixe. Está fixe, pronto. É o Ripley. Não foge muito à coisa. Vamos então, vou então buscar ali a outra Ripley com o cabelo mais ondulado. Está quieta, moça, na calhas. E trouxe aqui os Jonesis todos, que eu não sei qual deles é que é o desta. Porque a Ripley do Pressure Suit branco também traz um Jones. Eu não sei qual deles é que é agora. Então fica assim uma coisa. Com mais este Jones. Parece mais pequeno e tudo. Ora então, isto é a Ripley antiga. Consegui fazer aqui uma cena um bocado esquisita, mas ora, diferenças a nível do fato em si, nenhumas. I think. Sim, nenhumas. Só a nível das cores. A nível aqui de algumas cores, aqui da camisa, da t-shirt que ela tem por baixo da camisa. E basicamente é isso. Depois é mesmo a cabeça. O cabelo. O cabelo também não está igual. Está semelhante, mas não está igual. E depois é a própria cara. E o tom de pele. Oi, credo. O tom de pele também está ligeiramente diferente. Isto era acordado às 7 da manhã ou às 8 da manhã. Criancinhas aos altos berros e com os papás aos altos berros com as criancinhas também. Não é muito aconselhável. Depois dá nisto. Bem, o Jones. Este não cabe aqui. Caberá este. Exatamente.
Cabe este Jones. Às vezes não fecha sempre bem. Ok. E mais Jones. E mais Jones. Ora, aqui está o grande questão. Esta é a antiga e esta aqui é a nova. Falam muito desta cara, mas esta também não está tão melhor, não é? Mas esta está mais proporcional e tudo. E depois, dependendo do ângulo e da luz. De resto, estão a ver aqui a diferença entre as cores. Está meio azulado, este está branco, está o verde, este verde também está diferente. Depois aqui os sapatos. E pronto. Aqui. Tem aqui nos próprios lança-chamas, aqui o coice está diferente. E este está preto, enquanto que este está meio cinza. Ora, e aqui podem ver o motion tracker. Está muito fixe. Está muito fixe. E depois, aqui a nossa Jones Box. Aqui com o Jones cá dentro. Como podem ver, está muito fixe. Tá nice. Pronto, malta. Isto é a Ripley. Espero que tenham gostado e até à próxima. Não se esqueçam, subscrevam o canal, deem like, deem-me as vossas opiniões e até à próxima.